A vereadora Mariana Conte, no requerimento, questiona o Executivo sobre a falta de publicação de dados do Sisnove. A vereadora Mariana Conte reforça que para prevenir e combater a violência contra a mulher é necessário ter acesso ao maior número de informações para que dessa forma possa se pensar em estratégias melhores. Por isso, todos os casos notificados aqui em Campinas precisam ser publicados. A última publicação do Sisnove foi de 2021. Então, a gente em 2022 a gente não teve publicação dos dados, 2022 seriam publicados dados de 2021 e não sabemos se 2023 vai ter a publicação desses dados. O sistema de notificação de violência em Campinas registra casos de violência do tipo interpessoal, intrafamiliar ou urbana contra as mulheres, crianças e adolescentes, idosos e violência sexual, além de tentativa de suicídios atendidos pela Rede Municipal de Enfrentamento e Prevenção às Violências desde 2005. Essa compilação de dados é fundamental para que a gente possa mapear onde estão acontecendo, quais estão sendo o número de casos, quais são as portas de entrada, onde que está falhando a política pública. Então, o que está acontecendo é um apagão de dados, né? E, a publicação é fundamental porque escancara também as fragilidades. Quer dizer, a gente tem visto na mídia e tendo visto, né, pela própria experiência, quer dizer, muitos casos de estupros na cidade de Campinas, feminicídios acontecendo, e a gente sabe que, assim, essa publicação, essa sistematização é fundamental porque expõe a necessidade de mais políticas públicas. Ainda de acordo com a vereadora, essa é uma preocupação de muitas mulheres. Porque nós estamos tendo aí recordes de estupro, feminicídio, muitos casos de violência doméstica. Campinas tem apenas uma equipe do CEAMO, que é o Centro de Referência e Apoio à Mulher. Uma equipe para uma cidade com mais de 1,5 milhão de habitantes é muito pouco. A gente precisa ter uma política de combate à violência sexual mais efetiva. Então, tudo isso é necessário para que a gente possa ter, para que as mulheres de Campinas sejam respeitadas.